Mas uma boa notícia, né? Se é que dá para a gente falar em boa notícia se tratando de coronavírus, gente, é que testes preliminares de uma pesquisa feita em crianças com uso da vacina Coronavac foram apresentadas nesta segunda-feira. E os resultados são bem animadores, viu, gente? O estudo, ele revela que o imunizante, ele parece ser seguro e cria anticorpos em quem tem mais de 3 anos. Coronavac, vacina da Sinovac Biotech contra a Covid-19, parece ser segura e capaz de provocar reações imunológicas em crianças e adolescentes, conforme resultados preliminares de testes iniciais a intermediários. De acordo com o pesquisador responsável por esse estudo, a maioria das reações adversas foi branda nas crianças. Segundo os relatos, apenas 2 crianças que receberam a dose menor tiveram febre alta e foram categorizadas como grau 3. O estudo também mostrou que os níveis de anticorpos desencadeados pela vacina Coronavac foram maiores do que aqueles vistos em adultos de 18 a 59 anos de idade e em pessoas idosas em testes clínicos anteriores. Para crianças de 3 a 11 anos, a dose menor conseguiu induzir reações de anticorpos favoráveis. E a dose média funcionou bem nos jovens de 12 a 17 anos. Os dados preliminares ainda não foram publicados em um periódico científico. A Sinovac já forneceu 160 milhões de doses de vacina a 18 países, incluindo o Brasil. Mais de 70 milhões de doses do imunizante já foram aplicadas.